Aí pessoal, beleza? Vou mostrar aqui para vocês como conecta televisor da Samsung no celular. Você vai fazer o seguinte: você vai na Play Store e vai baixar esse aplicativo. Eu vou abrir aqui para vocês e vou configurar aqui passo a passo, tá? Lembrando, pessoal, que a televisão e o celular precisam estar obrigatoriamente na mesma rede Wi-Fi. Se você tiver no 3G no celular e a TV no Wi-Fi, não vai funcionar, tá? Você vai vir aqui iniciar, permitir. É um processo bem simples, tá? Na maioria das vezes, a televisão vai aparecer automaticamente como aqui. Sempre vai aparecer na maioria dos casos, tá? Caso não apareça, você vai vir aqui nesse mais. Vai vir aqui na opção aparelho. Você vai vir aqui na opção buscar próximos. Ele vai buscar. E vai aparecer o televisor aqui. Nesse caso, não está aparecendo porque ela já está adicionada. Estou mostrando aqui para vocês. Caso não apareça aqui, tá bom? Você vai fazer o procedimento que eu acabei de mostrar. Então é o seguinte: você vai clicar aqui, aí você vai baixar esse complemento aqui, tá bom? Porque ele pedir para baixar, você baixa. Aí você vai clicar aqui na televisão, baixar o complemento. Acredito que ele está baixando aqui. Baixar. Aí vai abrir aqui, né? E você já vai ter opção aqui logo de cara de controle remoto. Você vai vir aqui. Eu vou mostrar aqui para vocês aqui. Aqui tem um volume, né? Ó. Eu tô mexendo aqui e tá aumentando lá. Então o controle remoto já funcionou. Aqui a gente tem um mousepad, tá? Tem um mousepad caso precise. Agora eu vou mostrar a função mais interessante que todo mundo gosta. O screen share. Você vai vir nesses três pontinhos aqui e vai vir aqui na opção espelhar tela. Aqui tá Smart View, tá? Mas também a gente pode chamar de screen share. Aí ele tá pareando aqui a TV, tá? Ó, que beleza, ó. Já tenho aqui o screen share. Vou mostrar aqui para vocês, ó lá. Mesma tela daqui, tá na televisão. Então, bem simples, tá? Bem simples mesmo. Eu vou desconectar aqui. E vou mostrar aqui para vocês outra coisa aqui que tem aqui, que eu vi aqui. De novo, aqui nos três pontinhos. Ó. Tem aqui pra gente algumas. Ó, reproduzir som do telefone na televisão. Ó. Pareia também, tá? Então, pessoal, um aplicativo bem interessante. Olha lá. Tá vendo, pessoal? Então é bem simples, tá? Vocês viram aí que eu configurei bem fácil, bem rápido. Então, acredito aí que esse aplicativo é bem útil, principalmente às vezes quando o controle estraga ou você quer fazer esse Smart View ou Screen Share, né? Como diz na LG, né? É um termo. Screen Share pode ser usado tanto para Samsung também, né? Não é um termo assim específico da LG. Então fica essa dica aí para vocês como conectar a televisão Samsung ao celular. Tá beleza? É isso aí então, pessoal. Abraço a todos. Fica todo mundo com Deus.